lado mais assim, descontraído, né? A equipe, às vezes, ela tem um pouco de resistência em relação às mudanças, né? E sempre a equipe diz que não vai dar certo, que é diferente, que já está acostumado com outro tipo de processo. E, na verdade, quando a gente começa a orientar o pessoal e tudo, a própria equipe, né, ela valoriza essa questão da mudança. Então, assim, a gente procura levar com a maior descontração possível o nosso dia a dia. A nossa equipe já participou lá e foi muito positiva a participação, né? Todos eles chegaram aqui no dia seguinte todos satisfeitos e contando as brincadeiras, tudo, o encontro com os colegas, né, do trabalho. Então foi bastante positivo a participação no evento da Sotinta, né, de aniversário da Sotinta. Eu costumo dizer que qualquer produto hoje, o diferencial de qualquer produto que esteja no mercado hoje, é o pós-venda. Né? E o pós-venda hoje não é mais diferencial, é obrigação, né? Ele faz parte do produto. E a Sotinta é um partido na frente em relação a esse quesito, ou seja, a Sotinta hoje nos oferece um trabalho de pós-venda que eu não consigo enxergar na concorrência. Né? A Sotinta, como eu disse, ela está sempre junto no sentido de desenvolver a equipe. Então, o grande diferencial hoje da Sotinta é exatamente esse, é estar junto conosco no dia a dia, na operação. Nós estamos vivendo hoje um momento que está muito em pauta essa questão ligada ao meio ambiente. Né? A gente não consegue mais desenvolver nenhum tipo de ação, nenhum tipo de projeto sem levar a questão do meio ambiente na pauta. E o que eu vejo hoje é que a gente precisa avançar um pouco mais em relação a isso, né? Conscientizar mais esse pessoal de oficina, o pessoal que realmente é o consumidor final dos produtos das Sotintas e focar um pouco mais nessa área do meio ambiente. Sotintas, a cor você escolhe e a qualidade nós garantimos.